Isso aqui é a maior fogueira do mundo. Ela tá na metade. Até o dia 23, né? Ela vai estar, não sei com quantos metros, gente. Olha os caras lá em cima. Os caras vão montando peça por peça. E esse material aqui é um material que já foi usado no mar. Não é um material novo, não, entendeu? É um material que se joga fora, caixa de peixe, de pescado. Olha só. Do Olho Fundo, gente, a terra do bacalhau. Só. São 9 horas da noite. Så det kan liksom kobles på strøm, så de slipper å bruke diesel. Det koster 200 millioner. Aqui é a terra do, olha, 9 da noite já tá esse sol, olha que maravilha. Så dette blir jo helt, det er jo litt skal være nye.